Este homem luta contra o alcoolismo. O cabeleireiro conta que a decisão de buscar ajuda surgiu com o incentivo da mãe, que é servidora aposentada da UFO. Há 45 dias, se tornou um dos 30 pacientes do programa de atenção ao dependente químico. Eu já conhecia que um vizinho meu frequentou aqui muitos anos e se curou do alcoolismo frequentando aqui. E depois minha mãe, do nada, marcou uma entrevista para mim, porque ela já estava meio desiludida comigo devido ao meu alcoolismo. E eu vim na entrevista, por ela eu faço tudo, e eu sabia que eu também estava precisando, e decidi passar a frequentar. Apesar do pouco tempo, já nota os resultados do tratamento na saúde e na autoestima. Eu estava sendo prejudicado com o álcool até na minha profissão. Tudo melhorou, estou me sentindo outra pessoa, eu estou me redescobrindo. A Oficina da Vida faz parte da Diretoria de Qualidade de Vida do Servidor da UFO. O setor promove intervenções de tratamento e atividades de prevenção. São atendidos servidores da universidade, familiares e estudantes com encaminhamento da Divisão de Assistência ao Estudante de EASE. A Oficina da Vida é um programa de atenção ao dependente químico aqui da universidade. Nós atendemos os servidores e os seus dependentes diretos, e estudantes quando são encaminhados pela DIAS, quando eles identificam alguma demanda específica de relação, né, com álcool ou outras drogas. A oficina, basicamente, nós temos uma modalidade de tratamento, né, para álcool ou outras drogas e para tabaco também, que é uma vertente mais específica aqui da oficina. Nós atendemos também os familiares desses pacientes, né, então nós temos um grupo de família e temos atividades terapêuticas variadas, né? Dia 26 de junho é conhecido como o Dia Internacional de Combate às Drogas. Para comemorar a data, no dia 27, a Oficina da Vida realiza um workshop com o tema Prevenção. Podem participar professores, técnicos administrativos e estudantes da UFO. A duração do curso é de 3 horas. Além do tratamento, a Oficina da Vida também promove atividades de prevenção, né? Assim como esse workshop. Em outras datas pontuais, nós fazemos várias campanhas aqui dentro da universidade e temos um curso de capacitação em parceria, inclusive, com a DICAP, né? Faz parte da progressão de carreira do servidor. É um curso de 90 horas, que a gente chama de curso de agentes multiplicadores em prevenção ao uso e abuso de drogas, e é um curso anual. Quem sabe o que é viver as dificuldades do alcoolismo reconhece a importância de se cuidar e buscar ajuda. A pessoa às vezes não tem a consciência, mas se ela for olhar o comportamento dela, igual olha o meu comportamento agora, depois que eu... Agora eu já estou abstinente, antes, nos primeiros dias eu continuava bebendo mesmo, frequentando aqui. Ela vai, se ela olhar para dentro dela, se olhar as atitudes dela, como que ela está prejudicando as suas relações, seu trabalho, ela vai querer, com certeza, vir conhecer o trabalho aqui ou então qualquer outro lugar que seja para você se recuperar.